Alguém que limpa o estúdio? Duas porções de fritas e um hambúrguer de siri junto. E o que é aquilo? Eu não vi nada. Ei, onde é que está o outro cara? 1º de abril, eu estou aqui. Essa foi boa. Poderia pôr alguns cubos de gelo aqui? Claro, alguns cubos de gelo saindo. Aqui está. Obrigado. Primeiro de abril. O que você fez com a minha bebida? Coloquei Isso foi muito engraçado. Ei, seu sapato trabalhou. 1º de abril. Você não está usando o sapato. Ei, que legal. Alguma coisa para eu limpar? Bob, 1º de abril. Ah, meteu o seu pé aí.